Olá, gente, mais uma dica. Vou passar para vocês uma sequência clichê. Sol, Mi menor, Lá menor, Ré. Vou mostrar uma música com ela. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor você. Muitas músicas usam essa sequência. Então, aprender sequência facilita você quando você vai estudar as músicas.